Boa tarde, pessoal. Quinta-feira tarde. Eu tô caminhando aqui por essa rua e eu tava pensando agora, será que eu sou tão chato assim, mas tão chato, que eu presto atenção em tudo, nos detalhes, e toda vez que eu ando pela rua, fico olhando se tem acessibilidade. É impressionante. Então, pra gente tá tudo maravilhoso. Mas e para um cadeirante? Será que dá para andar por aqui para essa calçada? Um deficiente visual, dá para andar também? Não dá, né? Então são quarteirões e quarteirões sem nada. Eu, quando eu olho, eu não sei não. Devo ser muito chato, não é possível. Presto atenção nesses detalhes, sabe, pessoal? Não pode. Não pode. Tem que pensar na acessibilidade. Outro dia eu postei um vídeo falando sobre isso. Eu me torno até enjoado. Então, por exemplo, neste momento eu não preciso de acessibilidade. Estou andando aqui no meio da rua. Por quê? Porque a calçada de um lado e do outro não tem como. Então você imagina para uma pessoa que precisa de acessibilidade, que tem alguma dificuldade de locomoção. Lembrando que não é só deficiente que precisa de acessibilidade, não, pessoal. Todos nós vamos ficar idosos. Outro dia eu falei a mesma coisa. Idoso também precisa de acessibilidade. Todos nós vamos precisar. Então, não tem outra saída. Não tem. Olha as calçadas. E quando tem que criticar, eu critico mesmo, porque tem que falar. E eu posto aqui, pessoal, não é de forma construtiva, é querendo mostrar para todos que cada um tem que fazer a sua parte. Todos nós temos que cobrar. Ano eleitoral, estamos votando, então, pessoal, temos que cobrar, temos que exigir os nossos direitos, os direitos das outras pessoas. Nós temos que cobrar. E temos sempre que pensar nisso, sempre pensando nisso. Tá? Então é como uma forma construtiva de querer dividir um pensamento meu com vocês. Todos nós temos que fazer a nossa parte.